的 choice 啊。This is for you. Yeah. She got a smile, got me waiting for the weekend. Couple texts, spend a check, tell her bring a friend. She got a taste on her lips like a sweet land. Leaving work early just to see you again. Like I got somebody, let them all know like a blue confetti. What you got, Lil Nas gon' get 'em. Top 10 billboards already read it now. Agora vai esse vídeo, que é um vídeo que eu tô querendo gravar há muito tempo, que é um tour sobre o meu iPad. Eu não uso muito, tá bom, ele. Quando eu uso pra estudos ou pra ver séries. E também pra aplicativos. E ele tá precisando de uma repaginada muito boa. Ele tá com papers velhos, aplicativos todos desorganizados. Coisas que eu tenho que refazer. E aí, assim, vocês viram que eu coloquei aqui uns acessórios novos, ó. Mousezinho da Logitech, aquele sem fio e que não faz barulho. Tecladinho da Logitech também. Não é público pela Logitech. Sobre o modelo do meu iPad, ele aqui não tá quebrado, tá? É só a película mesmo que tá soltando aqui. Sobre o modelo do meu iPad, ele é um iPad 6. É antiguinho já, mas eu não vejo sentido em trocar, porque ele me atende muito bem no momento. E é isso. Aí a gente vai fazer uma tour. Eu vou começar com o quê? Trocando esse wallpaper aqui, que eu já cansei dele. Então vamos no Pinterest. E aqui é a caneta que eu uso pra mexer nele, que é a Apple Pencil. É a original, tá bom? Na época eu comprei o meu iPad nos Estados Unidos, meu irmão que trouxe. Eu não vou usar o teclado por enquanto, porque eu ainda não fiz o login. Isso aqui é que eu tava pesquisando no meu celular, então eu já vou colocar aqui. E aí a gente vai olhar o plano de fundo que eu tinha olhado no celular. Eu não vou mandar o do celular pra cá agora, porque eu tô usando o celular pra gravar. O plano de fundo que eu tava olhando era mais ou menos esses assim, ó. Aí eu vou salvar não, ai Jesus, eu vou baixar a foto pra cá, mas eu tinha visto um mais bonito. Ó, esse também gosto, mas só que eu acho que a florzinha vai ficar muito grande no aqui no painel. Esse eu acho que eu tava olhando. Eu queria uma marronzinha assim, mas não queria uma que fosse tão grande, Jesus amado. Acho que vai ter que ser aquela mesmo. Eu nem sei se vai ficar boa. Eu vou deixar assim, porque eu quase sempre uso o iPad deitado. Não ficou boa, olha. Ela não tá com a boa resolução. Eu vou deixar por enquanto ela. Deixa eu ver a rosa. Porque a rosa é capaz de ficar melhor. Então, por enquanto, vai ficar rosa. Deixa eu ver. Brega. Mas, por enquanto, vai ficar rosa. A primeira coisa aqui, a aba do meu iPad, tá essa parte aqui. No meu celular, eu organizo por cores. Os ícones por cores. Mas eu acho que aqui eu não vou fazer isso. Eu acho que aqui eu vou organizar por categorias. Cores e depois categorias. Não sei o que vocês acham. Também não vai dar tempo de vocês responderem, porque, enfim. Acho que eu vou organizar por cores mesmo. Não, por categorias. É sobre. Então, vamos lá. Aplicativos de organização. Temos aqui o Notion, o Tweak. Passar ele pra lá, dentro daqui. Aí eu vou criar uma coisa. Esse aqui eu vou tirar, porque eu não uso esse aplicativo. Também não uso isso aqui, não uso isso. Aí vamos lá. Mais coisas de organização. O Waves, tá pra lá. Timo. Por enquanto vai ficar isso. Aí agora de estudos, eu vou deixar aqui Elsa, que é um aplicativo de inglês que eu uso... Usava às vezes, mas eu vou deixar aqui por enquanto. Eu juntar... Meu Deus. Eu não quero. Vou tirar esse do grão aqui e juntar com Elsa. Então, tudo que for de inglês, eu vou juntar. De educação. Então, aqui já tá o Elsa, grão. Aqui eu vou colocar o aplicativo que eu também não uso. Aí, vamos lá. O grão gerenciador. Vou colocar aqui educação. Depois eu vou falar pra vocês pra que serve cada um, tá? O Easy Study. Ai, Jesus. Good Notes. Esse eu boto lá. O Buzo também é aplicativo de inglês. Colocar aqui. Esse aqui eu também não uso. Esse aqui eu também não uso. O Flow é de produtividade, então eu vou colocar lá. Não uso o Kawai aqui. Estudo Smarter é de estudos. Agora eu vou fazer um de editores. Então eu vou colocar aqui. Eu vou passar o InShot pra cá. Vou juntar com o Procreate. Eu vou puxar o PixArt também pra lá. PDF Element também é de estudos. Esqueci. Educação. GitMind é de mapa mental. Também vou jogar pra cá. Pages é um aplicativo aqui do... Eu vou deletar porque eu só uso ele no computador. GoodNotes eu vou colocar em educação também. Aí, mapas eu também não uso aqui. O Forest.
de produtividade. Esse relógio aqui, que é o Flip Clock, eu vou colocar lá em produtividade também, apesar dele ser só um relógio. E a Divon é pra ligar o sonzinho das minhas Divon. Aí agora o que sobrou eu vou organizar por cor, eu não vou juntar. Aí eu vou colocar aqui esses aqui que tá com preto, então fica tudo perto um do outro. Depois vem os de cinza, vou ver se aqui tem o relógio, vou jogar ele pra cá, preto. Aí eu vou colocar azul agora, Kindle. Esse zoom eu uso muito pouco aqui. Acho que eu nem vou até tirar ele daqui. Ok. Zoom. Agora eu vou colocar verde. E beleza. Aí aqui eu vou fazer o quê? Eu vou deixar esse widget aqui de baterias. E vou colocar também esse widget de temperatura pra cá. Isso, assim. Aí toda essa parte aqui, ó. E aqui eu vou passar lá pra outra página. Gente, eu baixei mais alguns aplicativos aqui, tipo de Extreme. Coloquei HBO, a Disney, o Star Plus. Aí ficou assim. Vou ver se tem mais algum widget aqui pra colocar. Tem de fotos, mas eu não sei se eu boto. Aqui tem notas, mas eu não vou colocar. Tem algumas coisas de bateria. Deixa eu ver o que mais. E é isso. Aí eu vou colocar um aqui pra cima. Vou tirar essa pequena e vou colocar essa menorzinha aqui. Isso vai ficar assim. Aí agora a gente vai falar sobre os aplicativos, tá? E tudo que vocês já conhecem, né? TikTok, Extreme da Apple, Netflix, Spotify. O Procreate é pra desenhar. Eu vou mostrar só pra vocês aqui como que funciona. É aqui que as pessoas fazem, tipo, dá pra fazer ilustração digital. Deixa eu colocar um fundo branco aqui. Aí que as pessoas usam pra fazer ilustração mesmo. E dá pra fazer lettering. Sabe aquelas coisas que vocês veem assim no negócio? Então, é aqui. Aí, eu vou mostrar pra vocês que o mouse já está conectado. Tá vendo aqui, ó? Eu já dei conexão pra ele. Aí aqui tá o Procreate, que dá pra fazer ilustração digital. Brush lettering, essas coisas. O Star Plus, que é um Extreme da Disney. Aí vem tudo isso aqui que vocês já conhecem. Kindle é o aplicativo da Amazon pra gente ler livro. Eu tenho o aparelho Kindle e também tenho o aplicativo do Kindle aqui. Porque tudo que tá no meu aparelho eu consigo usar por aqui. Aí que são aplicativos, né? FaceTime, o Buscar se eu perder o telefone. O Drive. Aqui tá o PixArt, que é editor de fotos. Acrobat pra ler PDF. Tem a Divon, que controla a minha caixinha do Divon. InShot, que é editor de vídeos. Tem o aplicativo do YouTube e YouTube Studio. Esse aqui, YouTube Studio, é pra acessar dados da minha conta do YouTube como influenciadora, tá? Pinterest, Fomemo, que é o aplicativo pra imprimir as coisas naquela impressora minha que eu tenho sem usar tinta. O aplicativo de livros do sistema iOS, né, do iPad, aplicativo de notas, que tipo, eu anoto tudo aqui mesmo no aplicativo de notas. Aqui eu coloquei um calendário, uma coisa de fotos, isso aqui fica variando. E aí vamos lá nos aplicativos que interessam a vocês. Aplicativo de educação, tá bom? Aqui tem Elsa Speak, aplicativo de inglês, Buzz, aplicativo de inglês, tá faltando inclusive aqui o Duolingo, também aplicativo de inglês. Pra coisa de concurso, tem o Gran Cursos aqui, e é pra concursos em todas as áreas. Tem o Gran Questões para resolver questões, tem mais de 1 milhão de questões aqui. Gran Gerenciador para fazer cronogramas. Easy Study para fazer cronogramas de estudos. Study Smarter, que faz, se eu não me engano, é flashcards. PDF Element, que faz edição de PDF. Fotografa qualquer imagem e transforma em PDF. GitMind, que é mapa mental. E GoodNotes para fazer anotações. Vou mostrar para vocês. Aqui era um negócio que eu tava fazendo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui, tá vendo? Que tá cheio de documento meu, recibo de pagamento, um monte de negócio. Ele faz cadernos digitais, ó. Eu vou criar um caderno. Aí aqui você consegue, ó, escolher a capa do caderno. Se você quer o caderno na vertical ou na horizontal, você pode escolher se você quer papel, ó. Se você quer papel amarelo, branco ou escuro. Eu vou colocar aqui papel amarelo. E aí você pode escolher padrão do GoodNotes, papel A4, A3. Eu vou deixar no A4. E aí você tem como escolher
escolher até a pauta do caderno. Pontilhado, quadrado, eu vou colocar quadrado. Aí eu vou colocar aqui, criar. E aí ele cria um caderno aqui que você pode usar tanto digital para escrever. Eu acho que o teclado tá funcionando, deixa eu ver. Tá funcionando o teclado já, já ativei aqui. Quanto você pode usar a caneta para escrever. Olha só, vou colocar a caneta aqui. Letra cagada, mas é só pra mostrar. Ele faz marcação também, ó. Eu vou dar o zoom aqui pra você ver que ele grifa. Então, se você quiser abrir um PDF aqui nele, ele vai grifar. Aí, olha só. Escolhi aqui o marca-texto. Aqui você tem a opção de escolher a cor. Por exemplo, escolhi rosa. Quero um marca-texto mais grosso ou mais fininho. Quero esse aqui no médio. Passei aqui, ó. E ele ainda dá uma ajustada pra ficar retinho, entendeu? Aí, aqui ele tem várias funções. Tem função texto, tem função de adicionar imagem aqui. Tem várias coisas. Se um dia vocês quiserem saber mais sobre o GoodNotes, me falem. Eu gosto muito aqui. Dá pra fazer, inclusive. Como é que fala? Planner. Já fiz já. Aí vamos lá. Aqui, GitMind, que é um aplicativo de mapas mentais, né? Eu já falei com você. O Easy Study. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ele pra vocês aqui. Aí ele funciona assim, ó. Produtividade. Vamos ver os aplicativos de produtividade. Tem o Notion. O Notion é um aplicativo muito bom, que dá pra você usar no celular, no iPad, no computador. Então, ele faz... Ele fica interligado. Então, por isso que é muito bom. Só que o Notion, ele fica todo em inglês. Então, às vezes, por isso as pessoas têm dificuldade em usar. Tem o Twig também, que é tipo uma agenda, muito bom também. Tem o Waves, que eu vou soltar em breve uma avaliação sobre ele. Ele faz um círculo assim, ó, que eu vou abrir pra vocês. Olha só, o Waves é assim, ó, ele é um círculo e aí você vai adicionando as suas coisas aqui. Por exemplo, eu comer. Aí eu vou comer, ó, eu vou comer de 9 às 10. Aí eu vou dormir de meia-noite até às 8. Nesse espacinho daqui, eu vou fazer academia. Depois, esse pedaço aqui, eu vou... Vamos botar que eu vou trabalhar. Aí, eu consigo puxar ele aqui até... Eu vou trabalhar até as 4. Depois, eu vou comer de novo. Não, vou reduzir aqui. Colocar até meio-dia. Eu vou tirar essa parte de comida. Vou botar pra lá. Depois, eu vou voltar com o trabalho. E assim você faz. Você vai montando o seu horário aqui no nesse aplicativo. Eu tenho ele no celular e gosto bastante, porque você faz uma roda da sua vida, né? Tipo assim, com os horários do seu dia. Esse Forest é pra quem tem problemas de concentração, que você planta uma árvore. E se você usar algum aplicativo enquanto essa árvore tá ali contando, por exemplo, aí você planta uma árvore e coloca o tempo de crescimento dela 30 minutos. Se você mexer em qualquer coisa no seu aparelho aqui, nesses 30 minutos que a planta tá crescendo, você perde a plantinha, entendeu? Então assim, se você quer que ela cresça, você não pode mexer em nada. Então é bom pra quem tem problemas de concentração. Ou também é um aplicativo de Pomodoro, pra você marcar o tempo, né? Fazer ciclos de 25 minutos de estudo e 5 minutos de descanso, mas ele dá para programar outros tempos também. O Timo também é um aplicativo de produtividade para você criar sua agenda. Ele é muito bom também, já falei sobre ele várias vezes. E o Flipkok é um aplicativo para você colocar aquele horário preto que fica esse aqui, ó, assim no celular. No celular não, no iPad. É isso, gente. Esses são basicamente os aplicativos que eu tenho aqui. Ficou organizado assim. Se vocês quiserem que eu mostre mais detalhadamente algum aplicativo daqui, me falem, que de repente eu posso fazer alguns shorts pra vocês. Aí eu falo especificamente de cada um dos aplicativos, porque senão o vídeo ia ficar enorme. Na verdade, eu só queria mesmo fazer uma tour e pra gente fazer um restart aqui no meu iPad. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, como que ficou a mesinha. Ficou muito fofo com o mouse. Tecladinho, eu coloquei o negocinho que veio essa borrachinha aqui pra ele ficar fosco, mas não sei se eu vou usar ainda. Tá aqui a canetinha. O meu iPad, ele é douradinho aqui. E a capinha dele, eu vou até mostrar pra vocês. Ela tá bem velha. Eu comprei uma capinha nova, mas desde que eu me mudei, eu não faço a mínima ideia de onde está. Então, até eu encontrar, eu vou ter que continuar com essa velha. Ela tá com vários adesivinhos aqui. Esse é um adesivo lá da Gravitando. E aqui é uma capa, que eu acho que é uma capa do Van Gogh. E eu comprei na Amazon. Só que agora é difícil achar capa pra esse modelo de iPad aqui. Então você só acha na Shein. E é isso, gente. Se vocês ficaram com alguma dúvida sobre iPad, me falem que eu vou tentar responder, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É bem diferente do que eu costumo trazer pra cá. Mas é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.